E aí, galerinha do sétimo ano, bom dia a todos vocês. Mais uma vez eu aqui, professor Eduardo Moura, né? Professor de História, Filosofia e Literatura do Colégio Espaço Livre. Beleza? Claro, literatura e filosofia, claro que não é apenas o professor Eduardo, mas também o professor Jairo. Todos vocês já sabem disso. Então, vou hoje aqui abordar com vocês um tema muito interessante, né, da filosofia, beleza? E como, né, eu, né, sempre eu falo algo para vocês, é no que se refere, nós precisamos saber o que a gente fala, certo? Quem fez eu pensar sobre isso, quem fez eu refletir sobre isso, foi, né, a grande filósofa do século XX, Hannah Arendt, né? Uma teórica da política, né? Uma filósofa judia, uma mulher que passou, né, que ela vivenciou, experimentou um campo de concentração nazista. Então, essa mulher, essa filósofa que eu citei aqui para vocês, ela vai se debruçar sobre o tema do nosso livro 2. Ela vai refletir, claro, sobre política e ela vai refletir também sobre questões que se refere à ética e questões que se refere à moralidade, ou seja, à moral. Então, quando eu falo, né, quando eu digo que o professor Eduardo é um homem ético, ou como João, ele não é um menino ético, ou como meu tio, ele é um homem ético, ou quando eu falo, titia, ela é totalmente antiética, eu preciso saber o que é ética. E eu preciso saber também o que é moral. O que é uma pessoa, né? O que é uma pessoa que anda de acordo com a moralidade e o que é também uma pessoa imoral, certo? Então, a gente precisa saber o que a gente fala, beleza? E isso eu acho tremendamente importante na filosofia, beleza? Então, ética e moral. A gente estudou no livro passado, não foi? No livro 1, a filosofia de Sócrates, e estudamos também os sofistas, beleza? Por quê? Os sofistas, vocês se lembram que os sofistas, eles não estavam nem aí para a verdade. A verdade não importava para os sofistas. Beleza? Então, o que interessava para os sofistas era você saber falar bem. Era a oratória e a retórica. Eu falar de um modo que eu consiga convencer os meus ouvintes. Ou seja, sem nenhuma preocupação com a verdade. Então, eu posso dizer para vocês que uma pessoa que mente, ou que se utiliza do fake, né? Hoje, né, quando a gente abre a televisão, hoje está em, né, está em vogue uma expressão, né, a fake news, que é a mentira. Será que uma pessoa que usa da mentira, e estamos falando aqui de uma mentira extremamente séria, que é uma mentira que ocorre na esfera política, beleza? E que isso, meus amores, pode adquirir uma dimensão extremamente catastrófica para a nossa sociedade, para a sociedade brasileira. E principalmente aqui para o nosso povo. Um povo que trabalha muito,
Né? A gente se acorda 5 horas da manhã para trabalhar. Paga impostos em tudo que a gente consome ali, a gente paga impostos. E quem mais sofre com as ações más que são tomadas no âmbito da política somos nós. Por isso que é tão importante a gente pensar, a gente entender questões éticas. Beleza? E aí no livro de vocês, certo? Não, a galerinha do sexto ano estão trabalhando apenas só ética. Nós vamos trabalhar com ética e moral e vamos aprender, né, saber diferenciar a ética da moral. Beleza? Então, ética é uma parte da filosofia. Vocês não podem se esquecerem disso. A ética é uma parte da filosofia que vai ter como objeto de reflexão filosófica as nossas ações. Então, toda ação humana, até o ato de se alimentar, né? Até essa ação, né? Aquilo que a gente vai ingerir, certo? Aquilo, né? Tanto o sólido como o líquido, né? Diz respeito à ética, né? Então, nenhuma ação humana foge do campo da ética. Então, toda ação humana adentra o campo de reflexão ética, certo? Então, se eu sou uma pessoa que eu tenho um cuidado com a minha alimentação, né, que eu procuro, né, me alimentar de coisas que eu sei, né, uma fruta que eu sei que é extremamente benéfica devido às vitaminas, devido às proteínas, né, vai contribuir para que eu tenha uma vida saudável. Essa minha ação, né, em que eu estou me alimentando, né, de uma fruta, né, que eu sei que vai trazer benefícios para mim, que é salutar para mim, essa minha ação é ética, certo? E se eu vou, por exemplo, se eu vou ali, né, fumar um cigarro, né? Essa ação, né? Fumar é um verbo. O verbo, né, indica a ação. Todos nós sabemos que, né, da grande quantidade de substâncias nocivas que há no cigarro e que isso, no futuro, isso vai ser extremamente prejudicial à minha saúde. Então, o ato, nessa ação de eu me alimentar bem, ela é ética, mas a ação, né, o fumar, ele é antiético, beleza? Então, já falei para vocês, ética é uma parte da filosofia que tem como objeto as ações humanas, beleza? Então, vamos aqui para um texto, ok? Ó, origem do conceito ético. A origem do conceito ético remete aos primeiros grandes pensadores da humanidade. Então, a origem do termo se remete aos grandes pensadores da humanidade. Os filósofos gregos. Então, esse termo ética nasceu na filosofia. Por isso que eu disse para vocês que a ética é um ramo da filosofia que vai ter como objeto de reflexão as nossas ações. Beleza? A ética vai pensar, vai refletir sobre as nossas ações. Ou
a minha ação para comigo mesmo, a sua ação para com o seu pai, a sua ação para com o seu irmão, a minha ação para com meus colegas de trabalho, as minhas ações para com vocês, meus alunos, e assim por diante. E as ações, como já falei para você. Se eu sou um político, se eu sou um deputado, se eu sou um vereador, se eu sou um prefeito, né? A minha ação, enquanto agente público, enquanto servidor público, diretor de um hospital, né? Secretário de cultura, secretário de educação, secretário de saúde. E as minhas ações, quando eu vou tomar, quando eu ocupo o cargo público. Aí vocês vão ver a profundidade, certo? E a complexidade, né? Que são as questões éticas. Porque uma coisa é um agir no meu âmbito privado e uma ação para comigo mesmo. Uma outra coisa é eu agir, ok? No âmbito da política. Porque quando eu vou agir no âmbito da política, a minha ação, ela é direcionada para a comunidade, ela é direcionada para o meu município, os bairros do meu município ou para a minha cidade e assim por diante. Aí você imagina se for uma ação corrupta que desvia dinheiro da saúde, principalmente nesse momento, né, de pandemia que estamos vivendo atualmente. Se eu sou um secretário de saúde, se eu desviei milhões de reais, né, dinheiro que foi destinado para a secretaria, que esse dinheiro que é dinheiro do seu pai, dinheiro da sua mãe, meu dinheiro. Então, quando esse dinheiro ele é desviado, né, e quando esse dinheiro ele fica como agente público, ele não é destinado a comprar equipamentos, a pagamento de médicos, enfermeiro. Quantas pessoas irão sofrer com essa minha ação? Olha, gente, como o tema ele é sério. O tema ele é seríssimo. As questões éticas, elas são profundas. E vocês já prestaram atenção como essas coisas passam despercebidas, como a gente não reflete profundamente sobre a corrupção, que é algo tão escancarado nesse país, né? Dessa corrupção, dessa extrema corrupção, disso dos governantes não está nem para a população pobre. Vocês estão vendo o que está acontecendo em estados como, né, o Amazonas, o estado do Pará, aqueles estados do Norte. Quanto que a população está padecendo? E que isso tem tudo a ver com as ações que são tomadas no âmbito da política. Beleza? Então vai ficar aí para vocês a leitura do capítulo. Espero que vocês tenham compreendido algo sobre ética. Semana que vem é o mesmo tema, vamos debater ética de novo e vamos debater moral também. Tchau, tchau, fique com Deus, um abração virtual em todos.